Fala aí galera, beleza? Então, hoje estamos começando mais um vídeo. Hoje vai ser um daily vlog, o primeiro daily vlog desse canal. E agora, hoje nós vamos ir lá no shopping daqui de Macaé para a gente ver alguns YouTube lá, que é o John Vlogs, Bruno Vlogs, o Joãozinho e mais alguns lá. Então é isso, eu daqui na minha casa, tá? Minha casa de cima. Eu tô saindo agora, eu vou pro curso e depois do curso eu vou. Então vai acompanhando aí. Valeu, é nóis.
mano. Se inscreve lá pra frente, Marcelinho, porra. Vai, tem também. Vem, opa, tem outro também.